Terminou ontem em Varginha o primeiro Congresso de Direito de Família do Sul de Minas. Foram dois dias de palestras, debates importantes e orientações sobre o tema. Profissionais de diversas áreas lotaram o Teatro Mestrinho. O congresso foi organizado pela Caixa de Assistência dos Advogados em parceria com a Comissão de Direito de Família da OAB Minas Gerais, com a colaboração de diversas entidades de classe. Foi um momento importante para destacar os assuntos relacionados ao direito de família, a relevância da mulher. Então, parabéns a todos os envolvidos nesse congresso aí, tá bom?